Fala, minha turma linda! Tudo bem com vocês? Começou mais um programa Fábio Abud, recheado de novidades para vocês. Aliás, o ano voando, né, gente? Nós já estamos caminhando para o final de maio e mês que vem é o melhor mês do ano. Por que será, hein? O apresentador e ficar com anos em festa. Pois é, mês que vem, enquanto os outros reclamam de ficar velho, eu fico mais feliz. Eu acho que você não fica mais velho, você ganha mais experiência. Vamos aceitar os cabelos brancos, joia? Mas a gente está falando da velocidade que anda a vida, né, gente? Então vamos aproveitar hoje e vamos ser felizes hoje. Se deixar para depois, não rola, tá joia? Olha, deixa eu começar falando uma novidade muito bacana que a NET, a operadora NET, prepara para vocês. O Brasil multitela com a NET. A NET tem a maior programação em HD com mais de 35 mil títulos no Now. O Now tem lançamentos de cinema, as melhores séries, desenhos e até jogos ao vivo para você ver quando e onde quiser, em qualquer tela. Venha multitelar, assine NET HDTV com Now. O telefone está na tela, 4004-8844. Consulte as condições de aquisição. Tem mais, vocês viram o vídeo? Mas agora escute o que eu vou falar. Solicite um técnico, tá? Ligue para o telefone, tá aqui na tela, técnico da NET. Vá até sua casa, faça um force load, tá? Para atualizar o seu aparelho, ver se ele está apto a receber a ferramenta Now. E você pode baixar o Now para os seus aplicativos móveis, ou seja, para o seu telefone, para o seu tablet, até na sua Smart TV. E se você configurar o seu aparelho, você vai multitelar com o Now. Muito legal, né, gente? Você viu os filmes que acabaram de sair do cinema, os filmes indicados ao Oscar, jogos, séries, muito mais. Vê se dá pra pegar de pertinho aqui, Oziel. Eu vou mostrar pro pessoal como que é o aplicativo Now. Olha aqui, ó. Aqui na tela do meu telefone. Vê se vem aqui perto e dá um zoom aqui. O pessoal vê o Now, ó. Tá aqui, ó. Now NET Claro, tá? Tá pra vocês aqui, ó. Você entra no Now aqui, vai entrar no Now e vai cadastrar para você ter acesso, além da sua TV, e também multitelar pelos seus dispositivos móveis. Venha pra NET, venha pra melhor, ok? Eu tô dando a dica para vocês ficarem na boa com a melhor. NET, claro. Vamos começar o bloco? E a saúde, doutora Manuela Azevedo, seja bem-vinda mais uma vez. Quando o assunto é saúde, a gente trata com muita importância e total dedicação para você, querido telespectador, esteja totalmente antenado no que está rolando no mercado. Eu recebo aqui hoje a querida doutora Manuela Azevedo, que já teve um programa conosco aqui na Plena TV, que além de ginecologista e obstetra, ela está agora bam no assunto medicina funcional ortomolecular, que significa moléculas exatas na quantidade certa para manter a máquina em perfeito funcionamento. É isso mesmo, doutora? É isso aí, Fábio. Exatamente como você disse. Obrigada pelo convite de estar Obrigada a você aqui. sempre estar conosco aqui. Amei o convite. Obrigado. Sempre bom a gente rever os amigos e. Sempre e tratarmos de temas tão atuais. Exatamente. Doutora, eu tenho algumas perguntas aqui, bem pontuais, para que a senhora responda ao nosso público. O que é exatamente a medicina ortomolecular e funcional e o que ela agrega à saúde da mulher? Todo ser humano necessita desse tipo de medicina? Então, Fábio, a medicina ortomolecular, ela é uma medicina alternativa e preventiva, né? Surgiu lá mais ou menos na década de 1950, né? E começou justamente a tratar patologias psiquiátricas. Foi assim que a gente começou com a medicina ortomolecular. É mesmo. Isso, exatamente. Através de reposição de micronutrientes, né? A gente fala que é a fome que a gente não consegue ver, né? Que a gente Certo. não consegue sentir. É a fome, nosso organismo que está precisando de nutrientes, de micronutrientes, e que a gente não está sabendo e não está fazendo com que seja reposto para poder o funcionamento ser normal. Todo mundo pode fazer? Todo mundo pode fazer, Homem, criança, mulher. homem, mulher, criança, adulto, idoso. Você perguntou sobre o público feminino, que é o meu público, é o público que eu quero atingir, que eu quero tratar. Mas todo mundo que está ouvindo a gente é super importante. Criança, muito importante, gestante, homem, mulher, idoso. Quanto antes, Fábio, Claro, porque, a na prevenção é verdade, tudo. a prevenção é tudo. Verdade. Antes que a doença se instale. Com toda certeza. Doutora, os profissionais da medicina ortomolecular e funcional dedicam mais tempo aos pacientes, interpretam exames laboratoriais, estudos dos estados afetivos, e isso faz muita diferença. Porque a medicina atual
só orienta no tratamento agudo e sintomático, procede? Exatamente, é justamente aí que a gente entra, né, Fábio? A gente entra nessa parte preventiva e não na parte curativa. A gente não está aqui para bater de frente com a medicina tradicional. Claro. De jeito nenhum. Uma vez instalada a doença e feito o diagnóstico, o tratamento é convencional. Entendi. Mas a medicina ortomolecular, ela vai prevenir, mas se a doença é instalada, ela vai ajudar, reduzindo medicação, tempo de tratamento. Ela é mais lenta? Sim, é um pouco mais lenta. Certo. Exatamente. Mas os resultados vêm se fizer o uso correto. Exatamente, o resultado vem se fizer o uso correto. Tem que ser preventivo. Tudo que é preventivo é devagar. É. Né? Então a gente tem que pensar nisso. Muitas vezes o resultado não é de uma hora para outra. As pessoas acham que, por se tratar de uma coisa nova, que é acelerado, não é? Não, pelo contrário. É lento, é devagar. É para coisa para 1 ano, 2 anos. A gente tem que pensar no futuro. Mas o resultado vai vir. O resultado vai vir, com Entendi. Certeza. Ó, os fatores genéticos, bioquímicos, ambientais e de estilo de vida podem influenciar a saúde e médico a longo prazo. Estes fatores aumentam a chance de doenças orgânicas, não é verdade? Com certeza, isso aí é super importante. Cada ser humano já nasceu com sua carga genética, que ela vai ser emitida ao longo da sua vida. Então a gente vai, na verdade, nós vamos traduzir aquilo que a gente já nasceu. Porém, se a gente tiver os gatilhos emocionais, de alimentação, isso vai ser feito muito mais cedo, Fábio. Então é isso que a gente tem que agir. Aquilo que está na gente, que está o genético, a gente não pode mudar. Claro. Mas a gente pode influenciar os fatores bioquímicos, a nossa alimentação, a nossa saúde, a nossa atividade física. Isso tudo vai influenciar que muitas vezes esse fator genético seja inibido durante toda a nossa vida. E se você não tiver uma vida regrada, você vai influenciar justamente o contrário. Aquele fator genético, aquele câncer de mama que poderia se desenvolver quando você tiver 50 anos, vai se desenvolver com 30 anos. É a vida que a gente leva e é a vida que a gente vai ter no futuro, né, Manu? Exatamente. O que a gente está fazendo agora é o que a gente vai plantar com certeza no futuro. É o reflexo que a gente vai ter, infelizmente. Olha só, a sociedade atual está vivenciando um aumento acentuado no número de pessoas que sofrem de doenças crônicas. Diabetes, doença cardíaca, doença mental, que estávamos falando, doença autoimune, fadiga crônica, câncer e obesidade. A medicina tradicional trata, sim, essas doenças de forma isolada, correto? E o equilíbrio global do organismo não seria diferente. Onde entra a medicina ortomolecular? Exatamente. A medicina ortomolecular, Fábio, entra na junção de tudo isso. A gente quer evitar com que o paciente adoeça, que tenha todas essas doenças que você falou. Então a gente vai agir repondo micronutrientes, aminoácidos, para poder ficar numa homeostase. Isso é muito importante, essa palavra. É uma palavra muito importante pra gente. Homeostase, o equilíbrio químico, físico-químico, para que a pessoa não tenha uma desigualdade nessas vitaminas e que caia na doença. Porque que o organismo esteja em equilíbrio, não, Manu? Exatamente, o equilíbrio é super importante. Então a medicina tradicional vai tratar cada doença separadamente. Você falou uma coisa muito importante, que eu não queria falar da importância de restaurar e manter o equilíbrio gastrointestinal, que principalmente a mulher sofre muito com isso. Exatamente. Na verdade, o nosso intestino, Fábio, é como se fosse o nosso segundo cérebro. Verdade. E muitas pessoas até falam em primeiro, porque até mesmo aquilo que a gente ingere, aquilo que a gente consome, vai mudar totalmente o nosso corpo, estilo de vida. O nosso sistema nervoso, claro. A nossa parte psicológica, psíquica. Então, na verdade, tudo, o intestino é onde é tudo absorvido. Então, é ali que a gente tem que tratar. A gente trata justamente a inflamação desse intestino, porque se o intestino ficar, a gente chama de aberto, é por ali que entram os famosos radicais livres. Entendi. E que vai agir causando doença de acordo com a sua carga genética, hereditária e com o seu estilo de vida. Entendi, doutora. Desintoxicação de metais pesados, tóxicos orgânicos, isso também é possível tratar, não é? Totalmente tratável e tem que ser feito, Fábio. Muitas vezes a gente não entende por que a gente acorda cansado, por que a gente tem um sono que não repara. Verdade, ah, mulher, eu agora durmo. Falando, agora tá passando um filme na minha eu cabeça. Eu durmo, mas eu não consigo, acordo como se estivesse cansada ainda. Ah, mas eu já fui no médico, já vi isso, já vi aquilo. Às vezes pode ser uma coisa silenciosa que tá dentro da gente, que é o metal pesado. Silenciosa, por as doenças silenciosas, isso. Elas matam que a gente não vê, né, Manuel? Você vê, Fábio, uma coisa que era há muito tempo a gente usava muito amálgama de dente. Qualquer sim, restauração. Sim. Aquilo ali é metal pesado puro, é mercúrio, é níquel. Então, assim, pela medicina ortomolecular, o que a gente pede ao paciente hoje é a substituição dessas amálgamas. Uma coisa que é visível ao nosso corpo. E em relação ao que está dentro da gente, existe sim
Temos sim que fazer essa detoxificação. Como então restaurar o organismo, doutora Manuela? Então, mais importante, alimentação, atividade física, reduzir o estresse e com substâncias que sejam antioxidantes. Tipo? Água, limão, beterraba, muitas substâncias naturais que são antioxidantes. Fazer um suco que detox com essas substâncias que vão retirar esses metais pesados do organismo. E eu acho que restabelecer o equilíbrio hormonal, restabelecer nosso organismo, de modo geral, eu acho que também diminui o envelhecimento, não? Com certeza, totalmente, Fábio. As nossas células, a pele, nosso rosto, tudo, né? Na verdade, a pele é o maior órgão do nosso corpo. Então, a partir do momento em que você restabelece o equilíbrio de todas as suas células, isso vai ser visível. Então, você vai retardar esse envelhecimento. Envelhecimento celular, envelhecimento do seu corpo, dos seus órgãos e, claro, da sua pele, do seu físico. O tratamento é via oral? Do detox? Sim. Pode ser via oral e pode ser via venosa. Também. Existe o detox venoso também. Exatamente. A eficácia deve ser maior, não? Eficácia maior, exatamente. Mas existe também a via endovenosa, que é super eficaz. O paciente vai numa clínica, geralmente faz 3 vezes por semana. Existe um protocolo. Certo. Depois de ser feito o exame, ver qual o metal que cursa mais no organismo. E é feito um protocolo e um planejamento para poder a pessoa ficar livre desse tipo de metal. Agora eu acho que a curiosidade é do apresentador aqui. Como que a pessoa pode, você falou que pode, ela pode vir de modo silencioso, certo? Que isso é bem complicado de ser tratado, porque ela não apresenta nenhum diagnóstico. Não apresenta. Como desconfiar que você está com alguma disfunção no organismo? Principalmente o que eu falo, o nosso corpo ele fala, né? Então a gente tem que parar e ouvir. Para compreendê-lo, né? Para compreendê-lo, exatamente. Então assim, aparecimento de algum tipo de artrite, geralmente as pessoas reclamam muita parte do gastrointestinal, um pouco de distensão abdominal. Cansaço. Diarreia, fadiga crônica, cansaço, falta de sono, acorda e não tem vontade de levantar da cama. Isso é super importante. Isso é um sintoma de que o corpo está pedindo. Está pedindo para ser... O meu está pedindo um monte de coisa. Está pedindo para ser reparado. É porque eu acordo 4 horas da manhã, não consigo mais dormir. Então. Eu vou para frente do computador e eu escrevo o que eu tenho que escrever, o que vem na mente, estudo pauta, mas eu acho que é o tempo para você descansar o organismo, descansar a cabeça, corpo. Todo falo que todo aquele ditado antigo que mente sem corpo são. Exatamente. Isso eu acho que realmente, de fato, é de extrema valia. É super importante, Fábio. A gente precisa de... O sono, então, ele é super importante. A gente bate muito no sono. Porque justamente quando a gente dorme, as maiores reações químicas estão sendo feitas no nosso corpo. Inclusive o metabolismo. O metabolismo. E justamente no sono, a gente tem um pico de cortisol e de insulina. São todos hormônios que eles estão todos juntos, Fábio. Então, eles estão agindo em comum, você está inconsciente. Exatamente. Então, para você poder... Uma pessoa que acorda igual você às 4 horas da manhã, porque não está havendo um arranjo de todos esses tipos de substâncias. Vocês me tratar urgente, porque eu meu amor, muito obrigado sempre por você obrigada vir aqui. Você. Esclarecer o nosso público. Você é uma tremenda profissional que eu admiro muito, tá? Primeiro pelo obrigada. Ser humano que você é, e segundo, pela profissional super gabaritada que você é, super dedicada, que está sempre atualizado, que obrigada, isso é muito importante, tá joia? Muito obrigada pelo convite. O programa sempre está aberto para você voltar para esclarecer as minhas queridas telespectadoras. Quero agradecer a todo mundo que está aí nos assistindo, né? Quem precisar da ajuda, é só recorrer a gente. E vamos tratar. Vamos envelhecer. Vamos prevenir. Vamos ter a saúde em harmonia. Vamos ter saúde em harmonia, exatamente. Essa é a doutora Manuela Azevedo. Muito bacana a entrevista, Manuela. Você sempre arrebenta. Volte sempre que a casa é sua. Mas agora eu tenho novidades para vocês no Columbia Alameda, no coração da Pelinca. Olha aí agora e água na boca. Vamos terminar o bloco muito bem aqui no Columbia Alameda, no coração da Avenida Pelinca. O telefone está na tela para vocês reservarem suas mesas. E ó, todos os dias aberto a partir do meio-dia, indo até meia-noite para um happy hour. É uma delícia. E hoje eu resolvi realizar um dia de princesa para minha parceira, né? A gente tira o couro, mas a gente também... A gracinha que a gente ama, né? Gi, tá gravando comigo desde as duas horas da tarde, desde as 14 horas. Falei, pode ficar tranquilo, meu amor, que eu vou te levar à noite para jantar comigo e te apresentar um restaurante à sua altura. E vim trazê-la ao Columbia Alameda. Meu amor... Eu te trouxe uma ocasião muito especial, a gente ralou o dia inteiro, a gente trabalhou o dia inteiro, mas a gente tá feliz, trocando energia, pensamentos e principalmente, cara, eu acho que
a energia que bate, que é muito igual, cara. Muito igual, gente. Muito igual. Ninguém tem noção, Gisele. A conversa flui pra sempre, assim, a mesma sintonia. Muito maravilhoso, maneiro, né? Maneiro demais. Muito cara. Bom. Maneiro demais, maneiro demais. Um brinde à amizade, um brinde ao amor. Sempre. Um brinde à gastronomia, porque o momento que a gente vai comer é um momento muito delicioso da nossa vida. Muito, muito. E tá com uma cara maravilhosa, né? Pois é, são dois de alguns dos risotos que vão curtir aqui no Columbia Alameda, tá? Eu estou provando um risoto de carne seca e a Gisela um de filé mignon, mas daqui a pouco eu vou enfiar o garfo. Não, dela vai enfiar o garfo aqui, a gente faz uma miscelânea. Eu estou tomando um chopp Goitacá maravilhoso, que é parceiro aqui do Columbia. Mas com inveja da minha amiga aqui, que é fit e tá com água, com gás, com limão. Né? Já que a gente tá comendo risoto, pelo menos tem que ser fit na água com gás. Equilíbrio. É isso aí. Equilíbrio. Uma coisa compensa a outra. Gi, você gosta de risoto? É uma coisa que você consome no dia a dia? Então, o risoto é uma delícia, né? Assim, no dia a dia, não tanto, né, Fábio? Porque tem que manter a linha. Menina, mulher malha até feriado, bicho. É, a gente tenta. Mas, assim, realmente, risoto é uma delícia. Então, quando a gente pode comer, se dá esse prazer, é maravilhoso. E Gisela, a apresentação é tudo. E você tá conhecendo o Columbia hoje. A Gi falou assim pra mim, Fábio, que lugar gostoso, intimista, bacana. E é esse o intuito mesmo do Columbia. Tem esse ambiente climatizado aqui fora. Você daqui tem uma... Mira lá fora, que você tem uma visão privilegiada da pelinca inteira. Muito bacana o intuito, muito, né? Muito, muito. Bacana o intuito. É, muito. É, e é legal que a gente tem realmente essa visão desde aqui de dentro, né? A mesma visão que a pessoa que tá lá fora na varanda tem. É esse ambiente integrado que faz a diferença do restaurante. É lindo, é intimista. A decoração também é belíssima, lindo, né? Muito bonita mesmo. E tem de tudo aqui. Acho que tem desde o self-service japonês, você que eu tava de viu, olho. Cara. Não, Gigi chegou pra mim e falou assim, Fábio, é japonês, você vai comer risoto, mulher. Você é fit. Aí ela falou assim, é melhor comer risoto. Não, eu sou, né, a louca do japonês também, então eu amo japonês. Aí, trazer de novo, vim comer japonês, japa comigo, tá joia? Demorou, não, certíssimo já, já aceitei o convite. Aí já cheguei, o olho já brilhou no japonês, mas hoje vamos de risoto. Ai, o diazinho foi bom, né? Foi maravilhoso, foi super proveitoso, a gente fez várias coisas, sabe, gente? Ele é um homem que toda mulher queria ter, gente, você não tem noção. Ele me levou numa loja de joia, me cobriu de joia, assim, a gente gravou pra joia, então... Coloquei ela de diamante e ouro branco dos pés à cabeça. Pés à cabeça, né? Foi colar, foi brinco, foi pulseira, foi anel. Tudo de diamante. E agora, gente, pra fechar a noite, me traz pra eu jantar. Fiz uma surpresinha pra ela. Falei, Gi, eu posso terminar a noite te agradecendo o dia que você tem, que eu tive ao seu lado, que o dia é super prazeroso com ela, que a energia dela é muito boa, a luz dela é muito gostosa. E eu gosto sempre de receber a luz dessa pessoa, que é... Imagina um ser humano do bem. Multiplica. Triplica. Aqui ao meu lado. Então, eu quis retribuí-la pelo carinho que ela ficou o dia inteiro comigo, trazê-la para jantar aqui no Columbia, que é um parceirão que eu tenho, e para você dar sua nota para os risotos do Columbia Alameda. Com certeza. Assim, só da apresentação já tá 10, né? Vamos ao sabor? Vambora. Agora. Andinho, mete bronca numa música gostosa aí, acelera, irmão. Stop. Você não tem noção do que rola aqui quando vocês estão ouvindo música. Ela falou que comigo ia ter um monte de pi, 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 pi. E assim, gostou da sintonia de paga de um prova do outro? Delícia, delícia. Até nisso. A sintonia até nisso. A Gisela tá comendo um risoto de filé mignon. E eu tô comendo um de carne seca. Nunca tinha comido na minha vida. Também não. O mignon, o salmão, o parma. Acho que todo mundo já provou. O que você achou primeiro do sabor daqui do Columbia? Maravilhoso. Perfeito. Maravilhoso. Perfeito. Não perde pra nenhum outro lugar. Perfeito, na medida certa pra você comer tranquilamente. Agora o de carne seca, vamos falar sério. Tá gostoso, muito gostoso, mas o de mignonzinho também, essa carninha aqui dissolvendo na boca. Rapaz, é igualzinho um melzinho. Aham, tá muito gostoso mesmo. Muito bom. Coloca palmas aí, por favor, pro Columbia, Gin. Aê, muito bem. Gi, um brinde à amizade, um brinde ao sucesso,
um brinde à vida, que a gente leva da vida esses bons momentos, troca de energia, e o que é ruim a gente abstrai, que a vida leva. Com certeza, com certeza. É aquela coisa, né? É melhor a gente botar energia maravilhosa pra fora, que deixa que a ruim também... Aqui tem escudo. Nem pega. É, exatamente, vou ler que tem escudo, bate e volta. Tá? Meu amor, amo sua amizade, tá? Pra vida. Pra vida, com certeza. Beijo. Pessoal, pulinho rapidinho lá pro meu estúdio, vou levar? Bora, partiu. Gostou, né, Gisela? Só te boto na boa, hein? Delícia os risotos do Colômbia, né? Um abraço, meu querido Daniel Twin e toda a família Colômbia, tá? Em breve eu estou lá mostrando mais novidades pra vocês. Continue ligado comigo que no próximo bloco eu volto diretamente do meu estúdio aqui no Boulevard Shopping, inspirado em você.